E aí galera, hoje eu vou mostrar como instalar o som de carro em casa com uma transformador de CPU de computador. Aquela computador velho, aqueles computador de mesa que tu tem em casa, que tem um enorme de uma CPU, aquilo dá pra desmontar e dá pra tirar um transformadorzinho. Já vou mostrar. Aí galera, é esse transformadorzinho que tu tira da CPU do computador. O computador funciona em 12 volts, então é bem facinho de fazer. Tu liga ele, o cabinho dele liga na tomada. Tu bota um fusível, caso dê algum problema não queime no teu som. No caso, esse meu fusível é um de 60. Liga esses dois, esse fiozinho verde aqui. Esse fio verde é o único do chicote, só esse, não tem erro. Tu liga esse com preto, que é negativo. Tem que ligar esses dois, senão não vai funcionar. Ó, transformadorzinho, ele não funciona se não ligar. Tu emenda esses dois, emenda o preto ali que é negativo. Até tem uma tabelinha aqui do lado, diz qual fio é o que. Os amarelinhos são positivos, são 12 volts. O que precisa para ligar o som, daí tu emenda tudo no positivo do teu som. Os amarelinhos, os pretos no negativo, que é o módulo, e já dá para tocar. Esse som aqui é o som que eu tinha no Gol, é um Nitro 18 polegadas de 1000 RMS e duas cornetas Selene 200. Sonzinho bom. Então, entenderam aí galera? É isso aí, ó, bem facinho. E aqui eu boto meu notebook para tocar com cabo de vídeo e cabo auxiliar. Se tu quiser tu bota teu rádio, quiser botar celular, bota. Agora vou botar o notebook pra tocar. Gostou do vídeo? Gostou da ideia de botar seu som tocar em casa? Dá seu gostei, dá seu like aí embaixo. E se quiser ver os vídeos que saem toda semana, se inscreve no canal, seu botão vermelho ali embaixo. E ativa o sininho. Valeu!